E eu que decidi maratonar Tolkien desde o Hobbit até a história da Terra-média. Meu Deus! Mas aqui tá massa para você que quer conhecer a Terra-média desde o começo ou quer relembrar os detalhes e ver coisa que a gente nem sabia sobre a saga. Seja muito bem-vindo à Terra-média. Você está entrando no Maratona Tolkien. Para você que está conhecendo o Maratona por esse vídeo aqui, seja muito bem-vindo. Meu nome é Tarsis Lucena e a gente dividiu o capítulo 1 do Hobbit, uma festa inesperada, em 14 subcapítulos para facilitar as futuras pesquisas. Então, se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva, ative o sininho das notificações para receber todos os episódios quando forem postados e já vá deixando o seu like aí. Tolkien costura os assuntos tão bem amarradinhos que a gente nem percebe a quantidade de informações em que a gente mergulha. Quando terminamos o primeiro capítulo, iniciamos uma pesquisa mais detalhada, usando como consulta o Atlas da Terra-média de Karen Wynne Foster, e nos aprofundamos mais naquelas informações que aparecem no capítulo que a gente nem percebe. Foram 6 episódios de consultas pesquisados no Atlas, trazendo informações relacionadas só ao primeiro capítulo, para melhorar a compreensão. Particionar os episódios e fazer mais curtinhos é justamente para facilitar aí a encontrar as informações para futuras pesquisas, quando a gente estiver analisando artigo científico, TCC de mestrado, doutorado, o artigo de arquitetura, por exemplo, geologia, linguística, aviação, criacionismo, temas filosóficos. No vídeo de hoje a gente vai entrar no segundo capítulo de O Hobbit, Carneiro Assado. Vamos lá? Bilbo se pôs em pé de um salto e, vestindo o roupão, foi para a sala de jantar. Ali não viu ninguém, mas apenas os vestígios de um desejo farto e apressado. Havia uma bagunça horripilante na sala e pilhas de louças sujas na cozinha. Quase todas as panelas e vasilhas pareciam ter sido usadas. Lavar a louça foi tão desanimadoramente real que Bilbo foi forçado a acreditar que a festa da noite anterior não tinha sido parte de seus pesadelos, como gostaria de crer. Na verdade, ficou bastante aliviado depois de pensar que todos se tinham ido sem ele, sem nem se darem o trabalho de acordá-lo. Mas sem nenhum muito obrigado, pensou. Mesmo assim, de certa forma, não pôde evitar de sentir-se ligeiramente desapontado. A sensação surpreendeu. Não seja tolo, Bilbo Bolseiro, disse para si mesmo. Pensando em dragões e toda essa besteira estapafúrdia na sua idade. Colocou então o avental, acendeu o fogo, ferveu a água e lavou a louça. Depois, fez um pequeno e agradável desejo na cozinha antes de arrumar a sala de jantar. Nessa hora o sol estava brilhando, a porta da frente estava aberta, deixando entrar uma brisa morna de primavera. Bilbo começou a assobiar alto e a esquecer-se da noite anterior. Na verdade, estava justamente se sentando para um segundo ligeiro e agradável desejum na sala de jantar, ao lado da janela aberta, quando eis que entrou Gandalf. Meu querido companheiro, disse ele, quando é que você vem? E aquela conversa sobre acordar cedo, e aqui está você fazendo o seu desejum, ou qualquer que seja o nome que dê a isso às 10h30. Eles lhe deixaram um recado, porque não puderam esperar. Que recado? Disse o pobre Bilbo Bolseiro, todo atrapalhado. Grandes elefantes, disse Gandalf. Você não parece o mesmo essa manhã. Nem tirou o pó do consolo da lareira? E o que é que isso tem a ver com o assunto? Tive muito o que fazer lavando a louça de 14 pessoas. Se tivesse tirado o pó do consolo da lareira, teria encontrado isso bem debaixo do relógio. Disse Gandalf, entregando a Bilbo um bilhete, obviamente escrito em seu próprio papel de anotações. Foi isso que ele leu.
Dorinha e companhia para o ladrão Bilbo. Saudações. Pela sua hospitalidade, nossos mais sinceros agradecimentos e pela sua oferta de ajuda profissional, nossa agradecida aceitação. Condições: pagamento, pronta entrega, até e não acima do valor de 1/14 do lucro total, se houver algum. Todas as despesas de viagem garantidas em qualquer situação. Despesas funerárias a serem custeadas por nós ou nossos representantes, se a ocasião se apresentar e se o assunto não se resolver de outra forma. Julgando desnecessário perturbar seu precioso repouso, partimos na frente para fazer os preparativos necessários. Estaremos no aguardo de sua respeitável pessoa na estalagem Dragão Verde, em Beirágua, às 11 horas da manhã e ponto. Contamos com sua pontualidade. Reiterando nossos protestos de elevada estima, respeitosamente, Thorin e companhia. Restam-lhe apenas 10 minutos. Você vai ter que correr, disse Gandalf. Mas, disse Bilbo, não há tempo para isso, disse o mago. Mas, disse Bilbo de novo, não há tempo para isso. Vamos indo. Até o fim de seus dias, Bilbo nunca pôde lembrar como se viu fora de casa, sem chapéu, sem bengala ou qualquer dinheiro, e sem nada do que geralmente levava quando saía sem terminar o de jejum e muito menos lavar a louça. Entregando a chave de casa nas mãos de Gandalf e correndo o máximo que seus pés peludos conseguiam ladeira abaixo, passando pelo grande moinho, atravessando água e depois continuando por 1 milha ou mais. Estava muito esbaforido quando chegou a Beirágua, bem no instante que o relógio batia 11 horas, e descobriu que viera sem um lenço no bolso. E é isso aí, pessoal. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Não esqueçam de deixar o seu like. Espero vocês no próximo Maratona Tolkien.